Queridos amigos e irmãos, continuamos a nossa reflexão sobre o texto base da campanha da fraternidade. Precisamos ver o que a Sagrada Escritura tem a nos dizer a respeito da violência. A violência é um tema abundante na Sagrada Escritura, sobretudo no Antigo Testamento. Nela encontram-se fortes denúncias dos danos provocados pela própria violência, proibições de atos violentos e condenação de pessoas por atitudes violentas. São frequentes as perguntas sobre o porquê da presença de tanta violência que contrasta com prescrições e sugestões de atos violentos punitivos na busca por estabelecer a justiça e a superação da violência. O amadurecimento dessa problemática percorre todo o trajeto da revelação e precisa ser entendido na progressividade da revelação, onde uma leitura superficial poderia comprometer até a imagem de Deus dentro do cristianismo. Os dois testamentos testemunham a mesma tensão entre violência e não violência, e a busca de sua superação, apresentando também o sofrimento das pessoas vítimas da violência, bem como pessoas que depois de vítimas tornam-se violentos na busca pela vingança, que precisa ser superada. No Antigo Testamento existem muitas passagens que insinuam uma personalidade violenta de Deus, tais como convocação para guerras, cânticos de vitória, pena de morte, raiva que se converte em vingança. Os textos que atribuem tais características a Deus precisam ser lidos em seu contexto originário, porque estas atribuições se dão pelo limite cultural de época que gerava uma forma de compreender o mundo distinta da de hoje. Com o avançado processo de revelação, compreende-se que Deus é misericórdia e nele não existe violência. Acima, a violência religiosa não se justifica como desejo ou mandamento divino. A presença da violência na história da humanidade é sinal de ausência de amor e fraternidade. O amor e respeito pelo semelhante e por toda obra criada conduz o homem à compreensão de que é parte de um grande projeto de Deus. O cuidado e zelo por toda a criação gera no coração do homem o reconhecimento que tudo que existe, devido a ter sido criado por Deus, possui certo grau de fraternidade com o homem. São Francisco de Assis, em seu Cântico das Criaturas, ilustra isso de forma magistral. Partindo da contemplação de toda a obra criada, chega a chamar tudo que existe de irmão, irmão sol, irmã lua, irmã lobo e assim. Mesmo os acontecimentos, irmã morte. E isto o sensibiliza especialmente pelo ser humano, fazendo-o contemplar a realidade, que todos são irmãos. Partindo do texto sagrado que indica o caminho das origens de todo o universo, ficamos admirados com a harmonia das relações. E Deus viu que tudo era bom. Assim fala o livro do Gênesis no começo. A origem do homem e da mulher é ainda mais admirável. Façamos o ser humano a nossa imagem e semelhança. Deus criou o ser humano à sua imagem. A imagem de Deus o criou, homem e mulher ele os criou.
confiou ao homem e à mulher o cuidado e o cultivo da obra criada. E assim nos diz o texto que Deus viu tudo quanto havia feito e era muito bom. Há no desabrochar e no cintilar de tudo uma relação de amor e de cuidado. No princípio, não existe divisão, desamor, violência, mas acolhimento, reverência, pertença fraterna. A violência vem depois, nasce do esquecimento das origens, da vocação do ser humano, o amor. O esquecimento do mandamento do amor e da ética gestam e despertam violência. Os descaminhos, no entanto, podem ser superados com a volta às origens, com a reconciliação e a misericórdia. Somos chamados à superação da violência, pois somos filhos e filhas de Deus. O relato da criação se conclui afirmando que Deus viu que tudo era muito bom, mas é sucedido pela trágica queda do ser humano. O pecado passa a fazer parte da história humana, sussurrando o mal no seu ouvido. Se o ser humano consente com tal tendência, produz atos que desumanizam a si e ao ambiente onde vive, deixando consequências em si e em seus semelhantes. O primeiro ato de violência apresentado na Sagrada Escritura é o rompimento da relação do homem com Deus no paraíso. Homem rejeita a convivência amorosa e livre. O rompimento conduz a uma convivência violenta, manifestada no assassinato de Abel pelo seu irmão Caim. A motivação apresentada é a irritação de Caim por não ter tido sua oferta aceita por Deus. O problema real de Caim não foi apenas o fato de sua oferta não ter sido aceita. Ele desenvolveu um sentimento de revolta que o conduziu a ver seu irmão como um inimigo a ser eliminado. Desta forma, a Sagrada Escritura não afirma, mas indica o pecado como o elemento que leva à maquinação do ato violento de Caim. A comunhão rompida com o pecado das origens mostra-se agora como hostilidade e violência, podendo até mesmo retirar do homem o principal dom recebido, que é a sua vida. Deus ouve o clamor do sangue de Abel derramado e interroga Caim sobre o paradeiro de seu irmão. A resposta interrogativa de Caim demonstra sua indiferença. Acaso sou o guarda do meu irmão? Rompeu-se a relação fraterna. Caim foi punido, mas o mal realizado por ele se enraizou em sua descendência, que também se inclinou a práticas violentas e a injustiça devido à indiferença com a vida e o sofrimento do outro. Estas páginas do livro do Gênesis narram gradualmente o crescimento da maldade entre os homens e seus projetos dominadores. A obra criada por Deus de forma organizada e articulada, quando agredida pelas intenções equivocadas do homem, é danificada e arrisca-se a ser mergulhada no caos. O crescimento da maldade entre os homens deixará consequências em toda a criação, que sofrerá o dilúvio como uma tentativa de reinício da criação. Trata-se de um caos cósmico, mas sua motivação é o caos existente no coração do homem
exteriorizado na multiplicação da violência e da maldade. As consequências do pecado e da violência deixadas na criação e na humanidade são comparáveis aos efeitos radioativos deixados por bombas nucleares. A explosão provoca o mal que se prolonga no tempo e espaço, comprometendo a vida e as gerações futuras. Que Deus abençoe a todos em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.